Bom dia, se você puder, por favor, coloque-se em pé. Vamos agradecer a Deus por meio dessas canções, dar a Ele toda a nossa gratidão, nosso louvor. Cante comigo. Por tudo o que tens feito, por tudo que vais fazer, por tuas promessas e tudo que és. Mais uma vez, por tudo. Fazer tuas promessas em tudo que és, eu quero te agradecer. Obrigado, Deus. Todo meu ser. Te agradeço. Te agradeço. Bye.
vida aos corações. Nós reconhecemos, só Tu tens as palavras de vida eterna, Senhor. Nós reconhecemos que estávamos mortos em nossos pecados, mas o Senhor nos devolveu a vida por meio desse amor profundo, esse amor imenso, esse amor que nos abraça, esse amor que proporcionou para nós um lugar na mesa, Senhor. Muito obrigado por tanta graça. Nós Te louvamos nessa manhã. Porque se não fosse o Senhor e a Tua graça, o que seria de nós? Muito obrigado, Senhor. Oramos em nome de Jesus. Amém. Muito bom dia, igreja. Antes de você sentar, você tem a oportunidade de conhecer uma pessoa nova, ou cumprimentar uma pessoa que você já conhece, que está aí ao seu lado. Então, faça isso, estendendo a mão, abrindo um belo sorriso. Dando um abraço apertado, então você pode ir tomando seu lugar nessa manhã. Sejam todos muito bem-vindos a mais um domingo em família, onde nós temos a oportunidade, o privilégio de adorarmos juntos a esse Deus que nos encontrou com seu amor tão profundo. Se você nos acompanha de casa também, seja muito bem-vindo a mais uma celebração. Eu gostaria de saudar de forma ainda mais especial e direcionada as pessoas que hoje nos visitam pela primeira vez. E se esse é o seu caso, saiba desde já que nós estamos extremamente contentes com a sua visita nessa manhã. Então seja muito bem-vindo entre nós. A nossa expectativa é que, assim como Deus tem falado com a nossa igreja por meio das canções, por meio das mensagens pregadas, ensinadas, que Deus também fale profundamente o seu coração nessa sua primeira experiência aqui conosco nessa manhã. E se esse é o seu caso, ao final da nossa celebração, ao final do nosso culto, você pode passar ali no Espaço Conexão para receber uma lembrança especialmente feita para você que nos visita hoje pela primeira vez. Então, dê uma passadinha ali no Espaço Conexão para retirar essa lembrança, para de alguma forma marcar essa sua primeira vez aqui entre nós nesta manhã. E se você nos visita também de forma online, acompanhando o nosso culto no nosso canal do YouTube, nós também queremos de alguma forma nos conectar com você. Para isso pedimos que você mande uma mensagem no nosso número de WhatsApp que aparece na tela neste momento, falando que é a sua primeira vez, porque nós queremos também te ajudar a caminhar com Cristo e também tirar eventuais dúvidas sobre a nossa igreja. Então seja muito bem-vindo nessa manhã. Nós estamos nesse domingo, nesse final de semana, iniciando uma nova série de mensagens. Encerramos a última série de mensagens do nosso culto especial de Páscoa no final de semana passado, e hoje iniciamos uma nova série chamada Comunidade. E a gente vai, ao longo das próximas semanas, dos próximos finais de semana, então, olharmos especificamente para o Novo Testamento, onde por 59 vezes existem ordens dadas pelos autores bíblicos de ações que devemos ter uns para com os outros no contexto da nossa igreja. Então, ao longo das próximas semanas, nós vamos olhar para essas ordens de uns aos outros no contexto da igreja local. Esse é o nosso desafio, iniciando hoje essa primeira série de mensagens. Nós temos agora os nossos avisos, comunicados sobre as atividades da igreja e seus ministérios. Eu peço sua atenção às telas nesse momento. Música.
Mensalmente, promovemos encontros de oração presenciais aqui na Vila 21. E você é o nosso convidado a participar. O próximo encontro acontecerá na sexta-feira, dia 12 de abril, das 20 às 22 horas, no Auditório Auxiliar. Você também pode compartilhar o seu pedido conosco através do aplicativo da igreja, pois contamos com uma dedicada equipe que ora de maneira específica por cada um. Aproveite a oportunidade para se juntar a nós. Você já ouviu falar sobre os nossos encontros semanais para idosos aqui na Vila 21? Todas as quartas-feiras, das 9h30 às 16h30, acontece o Diário Outono. São momentos incríveis, cheios de amizade, onde vocês irão se divertir com atividades como arte terapia, pilates para manter o corpo ativo e saudável, conversas acolhedoras e tempo de louvor e adoração, onde compartilham a palavra de Deus. E claro, como em todo bom encontro entre amigos, a comida é uma parte essencial, ajudando vocês a guardar na memória cada momento através do sabor. Participe! Oi, gente! Domingo 21 de abril, comemoraremos o aniversário de 64 anos da nossa igreja. E para comemorar essa data tão importante, realizaremos mais uma vez o Viva Vila. Queremos proporcionar a toda a igreja uma experiência profunda com Deus e com as pessoas por meio de um dia encantador e inesquecível. Nossa celebração acontecerá ao ar livre, aqui no gramado da vila. Nosso objetivo é reunir todos no mesmo local e horário. Por isso, excepcionalmente, neste domingo, a nossa celebração acontecerá apenas às 9h30, ou seja, não teremos o culto das 11h30. Para tornar sua experiência ainda mais agradável, incentivamos você a trazer a sua cadeira de praia e guarda-sol e vir com uma roupa bem confortável. Neste dia de muita festa e comemoração ao nosso aniversário, pedimos para que você traga os seus quitutes mais deliciosos. Mas se desejar, colocaremos à venda alguns itens de alimentação em nosso site ou app. E atenção, para nossa organização, faça a sua compra até às 12 horas do dia 19 de abril. Venha passar um dia muito gostoso com a sua família e toda a igreja. Se quiser, convide seus amigos para juntos celebrarmos o que Deus tem feito em nossa igreja. Vejo você e viva a vila! Não são... Não são muitas as oportunidades que nós temos de nos reunir, toda a igreja reunida, né? Assim como o pastor Eduardo disse, nós teremos essa oportunidade nesse domingo, no dia 21 de abril. Nós, por filosofia e por estratégia mesmo, nós costumamos separar a nossa igreja. Você pode perceber que nós temos o culto dos nossos bebês, das nossas crianças, dos pré-adolescentes, o pessoal de 9h30, o pessoal de 11h30, mas neste dia especificamente, no Viva Vila, nós temos a oportunidade de reunir toda a nossa igreja no lugar que para muitos é o nosso lugar favorito na nossa igreja, que é o nosso gramado. Então esse dia sem dúvida vai ser muito especial. Então se você tem algum compromisso marcado, alguma viagem agendada, é hora de você cancelar, de você adiar aquilo que você tem marcado e se organizar para estar aqui conosco neste dia no Viva Vila. Eu gostaria também de reforçar o que o pastor Eduardo disse, que a ideia é que nós tragamos quitutes e comidas, então, para fazer um piquenique. Mas aqueles que não puderem se organizar para isso, nós abrimos hoje, neste domingo, agora mesmo, no nosso aplicativo, a oportunidade de você comprar alguns alimentos, então, para você passar o dia aqui conosco. Então, isso já está aberto no nosso aplicativo. Nós teremos agora mais um tempo de adoração a Deus por meio das músicas, e é o tempo que nós temos também para adorar a Deus, entregando a Ele os nossos dízimos e as nossas ofertas. E na nossa tela você acompanha os diversos caminhos que você tem para fazer a sua oferta. Nós temos então o QR Code, que ficará na próxima canção, e também as chaves Pix, e aqueles aqui presentes, nós temos os envelopes também colocados, as cadeiras, para você trazer aqui à frente nos cestos enquanto cantamos mais algumas canções. Eu vou ler um texto bíblico, mas antes disso, eu tenho uma palavra de agradecimento a você, para toda a nossa igreja, porque há dois finais de semana, semanas atrás, eu estive aqui fazendo um apelo e um pedido para a gente levantar recursos
para levar aqueles adolescentes da nossa igreja que não teriam condições de arcar com os custos da ida até o nosso acampamento que acontecerá em julho. Nosso alvo era 11 mil reais e nós levantamos muito mais do que isso. E eu estou então muito grato a Deus por isso e pela generosidade da nossa igreja, porque nós teremos todos os nossos adolescentes indo no nosso acampamento. Isso será... Isso, sem dúvida, será um momento histórico para a nossa igreja. O acampamento sempre é uma estratégia muito efetiva para alcançar o coração dos nossos adolescentes. Então, eu, como pastor, estou aqui para agradecer a generosidade da nossa igreja. Muito obrigado. A palavra de Deus lá em 1 Timóteo, no capítulo 6, versículo 15. Paulo escreveu ao seu discípulo Timóteo: no devido tempo, ele será revelado, ele, Jesus Cristo, do céu, pelo bendito e único Deus Todo-Poderoso, o Rei dos Reis e o Senhor dos Senhores. Nós vamos cantar agora, na próxima canção, que Jesus é o Rei dos nossos corações. Ele é quem governa o nosso coração. E esse Rei, que já inaugurou o seu reinado, mas que ainda não chegou à sua plenitude, porque um dia ele estabelecerá o seu reino de forma definitiva. Esse Rei que um dia voltará para estabelecer o seu reino, já tem os seus súditos, enquanto ele não reina de forma definitiva. Eu e você, que somos os súditos desse Rei, nós precisamos viver a ética desse reino vindouro, sinalizando o retorno definitivo desse Rei. Isso significa ressignificar toda a nossa vida, toda a nossa existência, porque nós não mais operamos na ética e nas normas desse reino, deste mundo, mas sim desse reino vindouro. Isso significa também a maneira como nós nos relacionamos com os recursos que estão nas nossas mãos. Nós devemos também ressignificar toda a maneira como nós lidamos com os nossos recursos, porque Ele é o Rei dos nossos corações e nós sinalizamos o retorno definitivo desse Rei. E eu te convido nesse momento a se colocar de pé. Enquanto cantamos, você terá a oportunidade de ofertar a Deus, entregando a Ele dízimos e ofertando também de forma generosa. Seja onde que percorro, a fonte que é.
sobre graça recebi, e da plenitude renasci. Quando atraído me encontrei no amor de Deus, viva e poderosa salvação, aleluia. Luz que me alcançou na escuridão, todo meu pecado se apagou no amor de Deus. Logo eu, um pobre pecador, logo eu fraco e tão devedor, logo eu de graça recebi o amor de Deus. Aleluia! Logo eu, finito e carnal, logo eu, diante de um Deus imortal, logo eu, de graça recebi o amor de Deus. Sobre graça recebi, e da plenitude renasci. Quando atraído me encontrei no amor de Deus, viva e poderosa salvação, Jesus que me alcançou. Presença, Senhor, porque nós não tínhamos nada para oferecer,
além do nosso vazio, além dos nossos pecados. Nós não tínhamos nada para te oferecer, mas a tua graça nos alcançou, a tua graça nos transformou, a tua graça nos transforma diante das circunstâncias mais absurdas das nossas vidas. Se não fosse a graça do Senhor sobre a minha vida, logo eu que não tenho nada para oferecer, nem vida haveria. E nós te glorificamos nesse momento, Pai. Nós te glorificamos porque o Senhor não nos deixou, o Senhor não desistiu de nós, mas o Senhor nos encontrou, nos amou e nos transformou. Nós te oferecemos esse momento como um momento de reconexão, abrindo os nossos corações e as nossas mentes para que o teu Santo Espírito fale conosco, nada mais, mas que só o teu Espírito, que é santo, vivificador e justificador, fale conosco nessa manhã, em nome de Jesus, amém. Pode assentar, querido. Existe um conceito intrínseco às Escrituras Sagradas que nos ensina sobre a importância de estarmos unidos com amor e propósito. Na Palavra de Deus, aprendemos que comunhão não é apenas estar juntos, mas é compartilhar a vida, os fardos e as bênçãos uns com os outros. É na unidade que encontramos força para enfrentar com amor às adversidades. É com os irmãos que encontramos consolo nas tristezas e alegria nos momentos de celebração. Ao seguirmos com zelo o que Cristo nos ensinou, somos chamados a viver em comunhão, amando uns aos outros, como Ele nos amou. Vamos juntos explorar de maneira profunda o que é viver em comunhão através das lentes da Palavra de Deus, pois nela descobrimos a verdadeira essência de viver em comunidade. Muito bom dia, irmãos. Nós começamos esse culto sendo instigados a agradecer a Deus. E foi inevitável não me lembrar de hoje de manhã, bem cedo, fazendo a minha devocional. O autor estava dizendo assim, ele introduz a devocional dele dessa maneira. De acordo com a pesquisa, as pessoas que são intencionalmente gratas pelo que têm, relatam um sono melhor, menos sintomas de doenças e mais felicidade. Esses são benefícios impressionantes. Os psicólogos até sugerem manter um diário de gratidão para melhorar o nosso bem-estar, anotando 5 coisas pelas quais somos gratos a cada semana. E o Salmo 107:1 diz o seguinte: deem graças ao Senhor, porque ele é bom, o seu amor dura para sempre. Eu tenho muita coisa para agradecer. Eu aproveitei essa devocional e eu fiz a minha listinha de gratidão. Aí, chegando aqui na igreja, participando desse culto, eu já posso anotar outras coisas. Eu agradeço muito a igreja. E eu quero destacar de uma maneira muito especial esse primeiro momento de louvor que nós tivemos nesse culto, ao ver aqui ao lado a Angélica interpretando as duas primeiras músicas. A Angélica é surda, mas ela estava aqui à frente, conduzindo os seus irmãos surdos nesse louvor. E logo em seguida, no segundo momento, o André, que está também ocupando esse espaço
interpretando essa segunda música que eu acho muito difícil, André. Caramba! Muito legal. Deus te abençoe. Abençoe vocês. Muito legal. Sou muito grato a Deus. Muito bem. Vamos lá. Vamos estudar a palavra de Deus. Nós estamos, como já vimos, dando início à nova série de pregações dentro do nosso grande tema do ano, que é extraordinário. Essa nova série de pregações vai desafiar-nos a sermos uma comunidade. Como uma comunidade deve ser? Uma comunidade com unidade. Uma comunidade com unidade. Esse tipo de comunidade, ele é formado por pessoas que buscam o bem do outro, onde há reciprocidade de boas ações uns com os outros. E isso, esse tipo de comunidade, sabe o que que é? É extraordinário. Não existe isso. A não ser na igreja, isso sim é possível. Para sermos esse tipo de comunidade, então nós estamos sendo desafiados, nós pregadores e toda a igreja, a estudarmos juntos os mandamentos de mutualidade, que são essas boas ações recomendadas pela palavra de Deus que devemos praticar uns com os outros no contexto, no nosso contexto aqui de igreja local, a princípio, né? Devemos começar aqui, nesse contexto, a praticar uns com os outros. Então, para abrirmos esta série, nós começamos com aquela ação que, sem dúvida nenhuma, e eu digo isso não como força de expressão, eu estou dizendo isso como a verdade absoluta. Começamos com aquela ação que, sem dúvida nenhuma, é a mais importante de todas e da qual derivam todas as outras ações que nós vamos estudar, não vamos conseguir estudar todas, mas todas as outras ações registradas na palavra de Deus. Que ação é essa? É a ação de amar. A ação de amar. Na última Páscoa de Jesus, quando ele celebrou aquela ceia com seus discípulos, naquela noite ele teve uma longa e franca conversa com aqueles homens. Era a sua despedida antes do seu maior gesto de amor para com a humanidade, a sua crucificação. João, que estava ao lado de Jesus, o discípulo amado, dedica 5 capítulos para essa conversa ao redor da mesa da ceia. E entre essa conversa, especialmente no capítulo 15, no qual nós vamos nos debruçar hoje pela manhã, é que Jesus instruiu ao amor mútuo. Na verdade, essa conversa toda foi sobre amor. Mas aqui no capítulo 15, é que ele dá uma instrução bem específica e objetiva ao amor mútuo, deixando claro que este deveria ser e deve ser o modus operandi da igreja no mundo. Então ele diz enfaticamente aos seus discípulos: este é o meu mandamento, amem uns aos outros como eu amo vocês. Este é o meu mandamento, amem uns aos outros como eu amo vocês, Jesus disse. Amar não é para qualquer um, não. Amar é uma decisão séria que tomamos na vida, é um compromisso de vida, é algo muito intencional da nossa parte.
Mas também não se enganem. Amar não é para aqueles que acham que são capazes de amar, que se orgulham da sua capacidade de amar as pessoas. Não é bem disso que se trata. Não é esse tipo de pessoa da qual nós estamos falando. Porque o amor não é, e nós precisamos deixar isso muito claro nessa manhã, o amor não é próprio da natureza humana. Isso não faz parte inerente da nossa natureza. O amor é virtude inerente de Deus. Deus é a própria definição do amor. O amor é a própria definição de Deus. João disse isso na sua primeira carta. Deus é amor. É a própria essência de Deus. Ele é amor. Não é muito fácil a gente definir amor, e a gente aqui do púlpito tenta de diversas maneiras, e não é fácil. Mas nós podemos entender o que é amar pelas expressões visíveis, pelos atos, pelos gestos, pelas ações que praticamos e que revelam a motivação de amar. São expressões que a própria Bíblia destaca. Nós podemos fazer uma lista de expressões, de atitudes, de ações próprias do amor a partir da palavra de Deus. Então, isso nos ajuda a entender o que é amor. Nós vamos pegar principalmente o que o apóstolo Paulo diz em duas de suas cartas a respeito do amor. Ele faz essa lista, não é uma lista exaustiva, mas é uma lista que engloba muitas expressões de amor. Gálatas 5, 22 e 23, e o grande texto do amor, 1 Coríntios 13. E eu gostaria que você prestasse muita atenção agora na tela. Nós gostaríamos de ver essa lista bem cuidadosamente, bem vagarosamente, por favor. Isso, está lá. As expressões do amor, de acordo com Gálatas 5, ele diz que o fruto do Espírito é amor, e aí ele faz uma lista, ele começa com essas 8 manifestações do amor: alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, fidelidade, mansidão, domínio próprio. Estas são as de Gálatas, expressões do amor. Aí, se nós vamos para 1 Coríntios 13, nós vamos ter essa expressão do amor, o desapego, porque o amor não é ciumento. A humildade, porque o amor não é presunçoso. A modéstia, porque o amor não é orgulhoso. A cortesia, porque o amor não é grosseiro. O altruísmo, porque o amor não procura os seus próprios interesses. O perdão, porque o amor não guarda rancor. A justiça, porque ele não se alegra com a injustiça. A verdade, porque ele se alegra com a verdade. A resiliência, porque ele tudo sofre. A confiança, porque ele tudo suporta. Aliás, ele tudo crê. O otimismo, porque ele tudo espera. E a tolerância, porque ele tudo suporta. Gostaria que essa lista permanecesse na tela e você desse uma boa passada de olhos ali. Gostaria de fazer um exercício a partir dessas 20 expressões do amor. Fazer um exercício com você. Tente encontrar uma delas, uma só,
que diz respeito a você, que você acha que é um ponto forte na sua vida, que é a sua maneira de ser, você pode dizer: olha, eu posso dizer que esse é um ponto forte da minha vida. Não tenha nenhuma dificuldade de fazer essa autoavaliação. Seja honesto, seja muito verdadeiro aí com você. Diga, né, sem problema nenhum. Porque é de se esperar que você tenha algumas dessas virtudes na sua vida. É de se esperar. Eu vou fazer esse exercício junto com você, tá bom? Enquanto você está pensando aí, eu vou tentar fazer a minha autoavaliação. E eu vou tentar destacar uma dessas características aí que eu acho que estão bem presentes na minha vida. Talvez você não concorde comigo, mas eu vou arriscar mesmo assim. Eu acho que a amabilidade é uma característica que eu, pelo menos, tento demonstrar na minha vida, na minha maneira de ser. Eu realmente procuro ser uma pessoa polida, uma pessoa gentil, uma pessoa cordial com as pessoas. Eu faço um grande esforço nesse sentido. Então, eu diria que talvez essa seria uma das características que estão presentes na minha vida. Quem sabe você pergunta para alguém que te conhece muito bem, está do seu lado, se você não conseguiu identificar. Então, quem sabe a pessoa que te conhece bem pode dizer: olha, o teu ponto forte é esse. Tenho a liberdade de fazer isso também. Se é para destacar ponto positivo, vamos ter essa liberdade, não tem problema nenhum. Pelo seguinte, gente, é de se esperar por uma simples razão. Sabe qual é a razão? É porque Deus fez cada um de nós a sua imagem e semelhança. Todos nós fomos criados à imagem e semelhança de Deus. Então, é natural que nós tenhamos algumas marcas da sua imagem no nosso caráter. O apóstolo Paulo chegou a dizer que nós temos a lei de Deus, mesmo que nunca alguém tenha lido a palavra de Deus, todos nós, todas as pessoas da humanidade, criados à imagem e semelhança de Deus, têm a lei de Deus gravada no seu coração, de tal forma que nós fazemos eventualmente, a nossa consciência nos leva a fazer boas ações, coisas boas, porque Deus está, de alguma forma, muito marcado na nossa vida. Há uma impressão digital de Deus em cada um de nós. Ok? Muito bem. Está feliz de saber que você tem uma qualidade boa, parecido com Deus na sua vida? Que bom, né? É muito joia. Mas não se anime muito. Porque nós não temos só os vestígios da natureza de Deus em nós. Nós também temos muito bem forte na nossa personalidade a nossa própria natureza. E essa natureza humana não é nada bonita. Ela é muito feia, se eu poderia dizer assim. A palavra de Deus também faz uma lista da nossa natureza, e ela não é nada agradável de se ver. Quando eu me deparei com essa relação, isso foi me dando uma angústia muito grande no meu coração, porque eu me vi em várias dessas marcas ali alistadas. E agora não sou eu que vou falar, aliás, eu espero que você não me ouça, que você ouça a palavra de Deus. Essa é a intenção dessa mensagem. Ouça o que a palavra de Deus tem a dizer a seu respeito. E não sou eu que vou dizer, é Jesus que vai dizer para você. É Ele que faz essa lista. Essa lista está registrada por Mateus, no capítulo 15, de 18 a 20.
em Marcos, no capítulo 7, de 20 a 23, e Paulo completa essa lista no mesmo contexto do fruto do Espírito, em Gálatas 5, 19 a 21. Então, peço muito a sua atenção para esses 25 itens da nossa natureza que estão ali registrados na tela. Começamos com a maldade, maus pensamentos, homicídios, adultério, imoralidade sexual, roubo, mentira, calúnias, cobiça, perversidade, engano, paixões carnais, inveja, orgulho, insensatez, idolatria, feitiçaria, hostilidade, discórdias, ciúmes, raiva, egoísmo, dissensões, divergências, que nos levam a divisões, bebedeiras e desregramento. Dura realidade a nosso respeito. Se nós fôssemos juntar essas 25 características numa só pessoa, nós teríamos diante de nós um monstro. Ainda bem que isso pouco acontece, na maior parte das vezes isso não acontece, graças a Deus, até porque nós temos a imagem de Deus em nós, a lei de Deus gravada no nosso coração, que nos impede de ser tudo isso ao mesmo tempo. Mas nós precisamos fazer uma autoavaliação da nossa vida, e se você for muito sincero, e agora nós vamos fazer o mesmo exercício. Procure pelo menos uma dessas características que você disse: olha, isso daqui é a minha grande luta na vida. E eu não consigo superar isso. Isso está presente, latente no meu coração. É difícil demais. Você não precisa compartilhar com ninguém, você não precisa pedir opinião da pessoa. Nessa hora é uma coisa muito pessoal. Eu também não vou fazer esse exercício diante de vocês e destacar aquelas marcas que dizem respeito a mim, porque eu tenho muita vergonha de expor isso para vocês. Mas é a realidade da nossa vida, está ali, bem posta. Até a amabilidade, que eu considerei uma virtude de Deus em mim, nem sempre é uma amabilidade real. Às vezes é um sorrisinho amarelo diante de uma pessoa que me deixa muito irritada e muito impaciente, e eu tenho que admitir isso também. A verdade é que a nossa natureza, que a natureza de Deus impressa no nosso coração, ela foi contaminada pela nossa natureza. E o resultado é que nós não conseguimos obedecer satisfatoriamente o principal mandamento de mutualidade. Nós não conseguimos amarmos-nos uns aos outros como Jesus nos amou. Nós não conseguimos fazer isso. Nós até podemos nos esforçar, mas infelizmente a realidade é que nós não conseguimos fazer isso pelo nosso próprio esforço. Obrigado. É por isso, agora nós vamos então entrar no contexto daquele mandamento que Jesus nos deu em João 15. Nós vamos falar um pouquinho sobre João 15. É por isso que ele usa essa ilustração da videira, quando ele entra no assunto do amor mútuo. E eu quero agora pedir de novo a sua total atenção ao que Jesus disse para os seus 12 discípulos ali naquela mesa da ceia.
naquele jantar de despedida. Ele aqui vai dar a receita de como todos nós, discípulos de Jesus, conseguiremos vencer o poder da nossa natureza humana e ver prevalecer a natureza de Deus em nós. Isso não é nada, não é perfeitamente não, não espere que não passe de mágica, vai acontecer uma revolução na sua vida e você nunca mais vai ter a natureza humana fazendo coisas erradas e só a natureza de Jesus, só a natureza de Deus agindo na sua vida. Não, será uma luta constante da carne contra o espírito. Nós vamos passar a vida toda nessa grande batalha, nessa grande luta, mas não é possível que um discípulo de Jesus que recebeu uma ordem de Jesus não consiga obedecê-la, porque se Jesus disse que nós deveríamos amarmos uns aos outros como ele nos amou, ele não poderia dar uma ordem que nós não sejamos capazes de cumprir com os recursos que ele nos dá. Agora eu queria então fazer a leitura dos 17 primeiros versículos do capítulo 15, que você preste muita atenção, mas eu tomei a liberdade de fazer uma grande mudança nessa leitura. Como nós estamos nesse contexto do amor, nós já falamos que o fruto do Espírito é o amor. E que Jesus está se referindo exatamente ao amor mútuo, nesse capítulo, nesse contexto aqui desse jantar com seus discípulos. Então eu fiz essa mudança. Toda vez que aparece a palavra fruto, eu troquei por amor ou por amar. Ok? É assim que nós faremos a leitura desse texto. João 15, de 1 a 17, Jesus diz: eu sou a videira verdadeira e o meu Pai é o lavrador. Todo ramo que estando em mim não ama, ele corta. Todo ramo que ama, ele poda, para que ame ainda mais. Vocês já foram limpos pela mensagem que eu lhes dei. Permaneçam em mim e eu permanecerei em vocês. Pois assim como um ramo não pode amar se não estiver na videira, vocês também não poderão amar a menos que permaneçam em mim. Sim, eu sou a videira, disse Jesus. Vocês são os ramos. Quem permanece em mim e eu nele ama muito, pois sem mim vocês não podem fazer coisa alguma. Quem não permanece em mim é jogado fora como um ramo imprestável e seca. Esses ramos imprestáveis e secos são ajuntados no monte para serem queimados. Mas se vocês permanecerem em mim e as minhas palavras permanecerem em vocês, pedirão o que quiserem e isso lhes será concedido. Quando vocês amam muito, trazem glória ao meu Pai e demonstram que são meus discípulos de verdade. Eu os amei como o Pai me amou. Permaneçam no meu amor. Quando vocês obedecem a meus mandamentos, permanecem no meu amor, assim como eu obedeço aos mandamentos de meu Pai e permaneço no amor dele. Eu lhes disse essas coisas para que fiquem repletos da minha alegria. Sim, a sua alegria transbordará, será extraordinária. Este é o meu mandamento: amem uns aos outros como eu amo vocês.
Não existe maior amor maior do que dar a vida por seus amigos. Vocês serão meus amigos se fizerem o que eu ordeno. Já não os chamo de escravos, pois o Senhor não faz confidências aos seus escravos. Agora vocês são meus amigos, pois eu lhes disse tudo o que o Pai me disse. Vocês não me escolheram, eu os escolhi. Eu os chamei para irem e serem duradouros no amor, para que o Pai lhes dê tudo o que pedirem em meu nome. Este é o meu mandamento. Amem uns aos outros. Amém. Nós precisamos ouvir Jesus falar novamente para nós. Eu sinto que precisamos ouvir Jesus falar novamente para nós. E eu peço que agora você reflita na sua vida, que você reflita nas palavras de Jesus, que elas penetrem no seu coração, que vocês a absorvam, entendam, creiam, obedeçam o que Jesus quer dizer a você mais uma vez. Jesus diz para cada um de nós: eu sou a videira verdadeira, e o meu Pai é o lavrador. Todo ramo que estando em mim não ama, ele corta. Todo ramo que ama, ele poda, para que ame ainda mais. Vocês já foram limpos pela mensagem que eu lhes dei. Então, permaneçam em mim e eu permanecerei em vocês. Pois assim como um ramo não pode amar se não estiver na videira, vocês também não poderão amar a menos que permaneçam em mim. Sim, disse Jesus, eu sou a videira e vocês são os ramos. Quem permanece em mim e eu nele, ama muito, pois sem mim vocês não podem fazer coisa alguma. Quem não permanece em mim é jogado fora, como um ramo imprestável e seca. Esses ramos são ajuntados no monte para serem queimados. Mas se vocês permanecerem em mim e as minhas palavras permanecerem em vocês, pedirão o que quiserem e isso lhes será concedido. Quando vocês amam muito, quando vocês amam muito, trazem grande glória ao meu Pai e demonstram que vocês de fato são meus discípulos, de verdade. Eu os amei, disse Jesus, como o Pai me amou, então permaneçam no meu amor. Quando vocês obedecem aos meus mandamentos, permanecem no meu amor, assim como eu obedeço aos mandamentos de meu Pai e permaneço no amor dele. Eu lhes disse essas coisas para que vocês fiquem repletos de alegria, que é o primeiro fruto do amor. Sim, a sua alegria transbordará. Este é o meu mandamento: amem uns aos outros como eu amo vocês. Não existe maior amor do que dar a vida pelos seus amigos. E vocês serão meus amigos se fizerem o que eu ordeno. Já não os chamo de escravos, pois o Senhor não faz confidências aos seus escravos. Agora vocês são meus amigos, pois eu lhes disse tudo o que o Pai me disse, compartilhei com vocês. Vocês não me escolheram, não tenho essa presunção, eu é que os escolhi. E eu os chamei
com um propósito, para irem e serem duradouros no amor, para que o Pai lhes dê tudo o que pedirem em meu nome. Queridos, este é o meu mandamento: amem uns aos outros. Permanecemos ligados no Senhor e guardarmos suas palavras, pediremos então e tudo nos dará para levarmos teu amor às nações. Queremos ouro para te seguir, só queremos permanecer em ti. Ensina-nos a viver o teu amor, então certamente produziremos muitos frutos. Muitos frutos, Senhor, frutifica-nos no amor do teu filho, e que nossos frutos sejam pra glória do teu santo. Frutifica-nos no amor do teu filho, e que nossos frutos sejam pra glória do teu santo nome, pois o que mais queremos é permanecer ligados em ti. Queremos ouro para te seguir, só queremos permanecer em ti. Ensina-nos a viver o teu amor, então certamente produziremos muitos frutos. Muitos frutos, Senhor, frutifica-nos no amor do teu filho, e que nossos frutos sejam pra glória do teu santo nome, pois o que mais queremos é frutifica-nos no amor do teu filho, e que nossos frutos sejam pra glória do teu santo nome, pois o que mais queremos é permanecer ligados em ti.
gostaria que nós pensássemos um pouquinho mais profundamente no que nós acabamos de ouvir. Quero fazer uma pergunta bem franca para vocês. Existe algum problema com amar? Nós temos alguma coisa contra amar? Nós não gostaríamos de ser amados? Não é verdade? Eu espero que amar seja uma unanimidade entre nós. Então, eu gostaria que a gente pensasse mais um pouquinho em algumas considerações práticas a respeito do que Jesus acabou de nos dizer. Em primeiro lugar, a receita é simples: permaneça em Jesus. Nós ouvimos Ele dizer isso algumas vezes nessa palavra. Um ramo que não está ligado no tronco da videira, o que acontece com ele? É a coisa mais óbvia. Se você tira um galho de uma árvore frutífera e coloca ali do lado, você espera que ele vai produzir algum fruto? Não. O ramo, e o ramo aqui é você, e o tronco é Jesus. Se o ramo está fora de Jesus, ele não ama. É o que Jesus disse. Entenda isso. Você precisa estar ligado a Jesus para amar. A outra verdade nesse primeiro ponto é que nós não conseguimos amar se não estivermos juntos uns com os outros. Seria uma aberração você ter assim um tronco e um ramo produzindo um fruto. O tronco e apenas um ramo ligado nesse tronco e um fruto. E outro tronco e apenas um ramo. Isso não existe, gente. O que existe é uma árvore, um tronco e muitos ramos, todos eles produzindo o mesmo tipo de fruto, que é o amor. Quando Jesus idealizou a igreja, Ele não idealizou um indivíduo com Ele. Ele idealizou uma coletividade, uma comunidade. É assim. É o corpo ilustrado por Paulo, em que Jesus é a cabeça e todas as outras partes do corpo somos nós, unidos uns aos outros e na cabeça. Ou quando Pedro diz que nós somos figuradamente um templo. Jesus é a pedra angular, é a pedra principal do alicerce, e nós somos as pedras vivas, unidas umas às outras em Jesus. Ou quando Jesus diz: eu sou o bom pastor, e eu tenho um rebanho. Eu não tenho uma ovelha só, eu tenho um rebanho. Então, gente, amar é viver em comunidade. Este é o primeiro lugar para exercitarmos o amor. Aqui é o nosso laboratório. Aqui nós vamos encontrar gente difícil de ser amada. E nós vamos precisar aprender a amar pessoas que são difíceis de serem amadas. E nós estamos ligados uns aos outros, nós não podemos nos desligar uns dos outros. E não foi você que escolheu estar aqui. Jesus escolheu você para estar aqui, para amar. Segunda parte da receita: entenda que Deus, Ele é o agricultor, e Ele vai limpar a sua vida, mesmo que isso doa no momento. Jesus falou em cortar. Cortar é pessoas que não estão dispostas a amar, não querem amar. Então eles precisam ser cortados, porque eles decidiram não amar. Mas pessoas que decidiram: não, Senhor, eu quero amar, não consigo, não está ao meu alcance, mas por favor, me ajuda a amar. Então Deus, que é o agricultor, Ele vai cuidar dessa planta, desse ramo. Ele vai colocar inseticida para cortar as pragas que vêm de fora, porque o diabo, ele vem para jogar muita peste
na sua vida, para que você não ame, mas Deus vai cuidar, colocar inseticida para que essa peste não pegue em você. Ele vai cuidar de você e cortar algumas coisas da sua natureza. Vai doer, vai doer. É como o que cuida da parreira, ao longo do ano ele vai ter que fazer uma poda, precisa para dar fruto. E é interessante que quando ele corta uma parte do ramo, o ramo chora. E eu fico pensando na minha vida, algumas coisas que eu já passei no passado, que me trouxeram muita dor e sofrimento. Eu vejo a mão de Deus podando a minha vida para que eu possa amar de verdade. Doeu, dói. Mas Ele não faz isso porque Ele me odeia, porque Ele quer me castigar. Ele faz isso porque Ele me ama e quer me ver produzindo fruto. Ele vai fazer isso com você também, se você estiver disposto a obedecê-Lo e a amar. Terceira parte da receita: deixe fluir o Espírito Santo. É a seiva que corre do tronco e penetra no ramo e faz com que o ramo tenha a capacidade de produzir um fruto bonito, que é o amor. É o Espírito Santo que vai fazer essa obra na sua vida a partir de Jesus e em você. Deixe o Espírito Santo encher a sua vida e produza muito fruto. Quero convidá-los então a celebrarmos juntos a ceia do Senhor. O que Jesus diz para nós nesse momento da ceia, em que Ele está com seus discípulos, e Ele está aqui conosco com seus discípulos, se encaixa perfeitamente ao que nós acabamos de falar. O como nós precisamos dEle para produzir vida e fruto. Ele diz assim na sua palavra: então Jesus disse novamente: eu lhes digo a verdade, se vocês não comem... Ele usa uma ilustração aqui, naturalmente, entendam, Ele sempre está usando figuras. Ele está dizendo: se vocês não comerem a carne do Filho de Deus representada pelo pão, e não beberem o seu sangue representada pelo cálice e o vinho, vocês não terão vida em si mesmos. Mas quem come a minha carne e bebe o meu sangue terá vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. Pois a minha carne é verdadeira comida e o meu sangue é verdadeira bebida. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim e eu nele. Vocês entendem, né? Comer a carne, beber o sangue, alimentar-se de Jesus, das suas palavras, obedecê-lo, depender dele, estar totalmente à disposição dele, ter ele no centro de sua vida, é disso que se trata. Então, nós vamos agora pegar o nosso biscoitinho aqui, que é uma representação do pão e do corpo de Cristo, e esse cálice de suco de uva, que representa o sangue de Jesus, e agradecer o amor de Jesus por nós. Senhor Jesus, muito obrigado porque o Senhor nos amou. O Senhor não nos chama mais de escravos, mas de amigos, irmãos teus, filhos de Deus. E nós queremos, ó Pai, enquanto celebramos o teu amor por nós, nós queremos nos comprometer a amarmos os nossos irmãos como o Senhor nos amou. Ajuda-nos, eu te peço em nome de Jesus. Amém. Vamos comer o pão e beber o cálice. Jesus disse: amem uns aos outros,
assim como eu amei vocês. Que assim seja. Deus os abençoe. Amém. Muito obrigado, pastor Alexandre, pela condução da palavra nessa manhã. Eu tenho alguns recados antes de nos despedirmos. O primeiro deles é que se você precisa de oração, você deseja que alguém ore por você, você está passando por alguma luta, alguma dificuldade, você precisa, deseja que alguém ore por você, nós temos um espaço para isso que é aqui, debaixo dessa cruz aqui à minha esquerda. Então se dirija ali após o encerramento do culto para você receber ali uma oração. O segundo recado é para aqueles que adquiriram as camisetas do tema do ano da nossa igreja. Elas estão, chegaram. Então se você já comprou, não é para comprar, mas se você já comprou, se você encomendou, você pode retirá-las aqui também ao final do culto, ali no nosso hall externo, bem aqui, logo na saída você vai ver. Então se você adquiriu sua camiseta, hoje é o dia de retirá-la. Nós vamos ter uma palavra final de oração, nos despedir do pessoal de casa. Então vamos encerrando o nosso culto assim. Senhor Jesus, obrigado porque, mesmo não merecedores do teu amor, o Senhor um dia nos chamou para participar desse ciclo de amor. O Senhor derramou amor nos nossos corações para que esse amor que não é natural a nós transbordasse no contexto da nossa igreja e também para aqueles que nos cercam no dia a dia, Deus. E o nosso grande desafio é dia após dia negar a nossa natureza, matar a nossa carne que naturalmente deseja o melhor para nós mesmos. Mas que esse amor que desejamos para nós, esse alvo, que isso seja também o alvo para o amor daqueles que nos cercam. Devemos amar aos outros como nós amamos a nós mesmos. Esse é o nosso grande desafio. Nos ajuda nisso a partir de hoje, Deus. E agora que o amor de Deus Pai, a graça de Cristo Jesus e o consolo do Espírito Santo esteja com toda a igreja hoje e sempre. Amém e amém. Você que nos acompanhou de casa até aqui, Deus te abençoe. Uma excelente semana e a gente se vê.